Ai, que saudades que eu já tinha disto. Bem-vindos ao curto-circuito de 13 de Fevereiro. Hoje temos no programa Progressivo. Falamos do Festival de Improviso. Ah, não parecia. Bem, vamos do espetáculo de improviso espontâneo e muito mais. Vai ser um programa de televisão. Sim. E é só isso que eu vos digo. No fundo é isso. Vocês fiquem aí. Ah, parece uma maluca. E a ganga de som que está aqui, já viste isto? Hã? Está alto, pá. Podem baixar. Está a dar o quê? Está a dar Kendrick. Olha. Dá uma cabecinha. Então, vamos lá falar quem é que lançou uma série no YouTube pois com é. A curadoria do Salvador Martinha, que foi para a Fox Comedy, para o YouTube e já tem um episódio e está aí com os seus amigos da comédia Roda Bota Fora. Quem é que foi? Fui eu. Pois é. Fui eu, é verdade, pá. Gosto do entusiasmo. Já viste? Já, vi o primeiro episódio. E o que é que achaste? Só sei um, então. Sabes o que é que eu acho? Pá, ainda não sei. Sei de guardar os episódios todos para quando a série acabar, que é para fazer binge-watch, para ver aquilo tudo de seguida, deitadinha no meu sofá. Está aqui a passar atrás do trailer. Ou se acompanho semanalmente. Mas isto é uma hipótese que todos podem Pois. Colocar. Aquilo é 10 minutos por cada episódio. 10 minutinhos. Minutinhos, é. 10 minutinhos. Que é que me põe no iogurte? Não. Bem, e pronto, tem a participação de atores... Do padre dos batalhões. Vamos ter mais surpresas, de vários atores reconhecidos da praça. Nomeadamente alguns ex-apresentadores do curto-circuito. Quiçá, se calhar, o primeiro apresentador de todos os tempos do curto-circuito. Será que vai aparecer? Será que não? Não foi o primeiro. Foi. Ele não foi o primeiro de todos. Não foi? Foi? Foi. Ah, foi. Ah, isso é que foi. Estamos a falar da Rita Duarte. Sim. Pá, e pronto, é uma série que retrata nós chateámos todos e isto foi os tempos de terapia que fizemos com alguns flashbacks e tal, mas é o porquê da nossa chatice e de agora termos voltado com o espetáculo estas segundas todas no Vilar. Não sei se vale a pena estar. Olha, mas estamos aí pelo resto do país também. E pronto, como é que foi o processo? Perguntas tu se foi um processo árduo, se foi uma longa e sinuosa caminhada pela arte. Foi tudo filmado só com uma câmera, com um gajo que é o Shawn Michaels? Yeah. Que também é o nome do gajo do wrestling. O que aparece a fazer a entrevista Não, Fonseca. Esse é produtor. Eu acho que o conheço. Esse é produtor, é o Pedro Maluco. Eu chamo-lhe Pedro Maluco. Não, mas ele tem um apelido assim diferente, não tem? Com o gajo era agente de cantores de Kizomba. Pode ser que não seja, era? Ele é agente de malta estranha. É. Não, malta estranha, tipo, que eu não associaria a ele, ou, né? Porque ele tem um ar de rock. Exatamente. Mas olha, como é que surgiu o convite para fazerem esta série? Então, foi o Salvador foi almoçar connosco e propôs. Pá, a Fox Comedy tem tipo um bag of money gigante. Pois tem. Estamos aqui cheios de dinheiro. Achas que podes dizer isso? O quê? Do Fox Comedy? Sim. Se eu posso falar de Fox? Se podes falar de money? Não. Pá, pronto, Fox Comedy paga melhor o curto-circuito, disse ele. Obviamente. E então querem fazer uma série. E nós dissemos que sim e tivemos um mês para fazer séries. E tu aproveitaste e pensaste, olha, se calhar faço disto a minha vida. Séries? Pá, não, foi escrito por todos, somos seis, e foi interpretado por todos com, atenção, Bolinha Revelação, que é o nosso produtor. O vosso agente, no fundo. Pá, que ali espalha muito bem aquilo que eu sempre achei dele e nunca o conheci, mas que é, o gajo está sempre num sofrimento profundo. Pois é, ele está. Eu olho para ele, é um mártir. Estou a ver estas sobrancelhas assim... Ele está sempre meio assim. Ele é uma pessoa muito triste. Ele está sempre meio assim, em dor, em sofrimento da vida. Eu um dia até posso revelar. Ah, ok, estão a sair dos tónicos. O Bolinha tem uma história de vida triste, porque ele em 2009 participou no Got Talent. Ah, estás a mentir. Não estou. Eu preciso como disso. Como vocês talvez lembrassem. Era que é comediante? Talvez lembrassem de uma dupla chamada Ranheta e Facada. Não estás a falar a sério? Tô. Era ele e mais quem? Era ele e um amigo dele que é o Nelson Telmo, que é bombeiro. O Nelson Telmo? O Telmo Nelson, agora já não sei. Que é bombeiro. Esta história toda... E tem um restaurante chamado O Evaristo, perto da Carvoeira. Desculpem, vou só dizer. Olha lá, e quem era aquele café que apareceu na série, que era o Senhor Cláudio? Cantinho do Orlando. Cantinho do Orlando é ali na Mal... Mas isso é um nome real? É. É que... eu imaginava-vos a escrever isso. Nós fizemos reperagem para encontrar o único café que tivesse um nome que nós... Que nós... Pá, Cantinho do Orlando é um nome que eu te imaginava a dar um café. E pronto. Mas é isso, o Bolinha, a pesquisa em Ranheta e Facada, Got Talent 2009. Pá, não acredito. E é daí que vem toda a tristeza do Bolinha, que ele naquela altura era um homem feliz, com o mundo pela frente. E agora de repente tem olhar até aos joelhos. Sim, ele foi genovado por Conceição Lino e a partir daí...
que é a moral dele. Não sei se ele estava no era jurado, acho que era jurado. Ah, ok. Mas isso foi em que ano? 2009, salvo erro. Não quero agora estar aqui a mentir, mas acho que foi em 2009. Opa. Olha, e feedback do público? Já tiveram? Acho que sim. Pá, mandaram-me uns fiches no Instagram sim. e uns fogos. Estás a ver aquela sim, chamazinha? Sim, fiquinho, fiquinho. Ia dizer, boa, mas a grande revelação por acaso foi o Bolinha. Toda a gente dizia, pá, o Bolinha. Ah, yeah, pois é. Mas sabes porquê? Sabes ah, esta foto aqui também é um dado curioso. Sim, sim, sim. Foi uma foto que eu ofereci ao Bolinha. Já conhecíamos. Sim, sim, já. Já era conhecida da. Pronto, o teu público, não é? A tua foto com o cabelo de menina. Mas olha, sabes porquê é que eu acho que as pessoas ficaram tão dominadas com o Bolinha? Porque quem já vos viu em grupo e sabe que ele está a gerir o grupo, vê-o sempre. Tipo, é uma pessoa que nem tem bem voz, ele nem bem fala, está sempre com um casaco de cabedal triste, está é a ver? Ninguém acha que ele, tipo, ele sequer ia ter paciência para fazer parte de uma série, estás a perceber? Sempre que eu vejo o gajo, ele está preocupado, está meio a suar, não é? É isso? Uma vez até lhe disse assim, estás bem? E ele, estou, está tudo bem. Sim, ele está sempre, tem sempre um ar muito atarefado e triste. Mas é isso faz parte do charme dele. Os estão sempre atarefados. Se tu reparares, vais à Alcântara, estão sempre com boa pressa. Pois estão, para ti também. Não sempre, tá. Parece um pouco uma reunião. No outro dia que pediram um gajo lá no Cais de Sodré, cheguei, pá, tens um night, e estava com um amigo meu, e ele só tinha daquelas máquinas de Icos. Ah, sim. E disse, é pá, não, eu fumo disso. E o gajo saca da máquina, tu não, é tipo. E ele deu-lhe. Arranjou uma maquineta e está a sair. E agora já cravam tipo likes também, portanto tenho aí cuidado com isso. Pá, isso parece a minha mãe que às vezes diz: ah, qualquer dia já tem de terminar um multibanco. E se calhar para alguns já tem. Já tem a MBWay. Mas pronto, a série sai todas as terças às 7h30 e é aí no Fox Comedy no canal do YouTube e não sei se passa no canal mesmo que eu não tenho. Mas pronto, não tens? Acho que não. Mas aquilo está é aberto. O Fox Comedy? Sim. Pá, não sei, não vou muito. Eu descobri que tinha Fox agora nos Oscars. Pelo menos na Vodafone. Nem sabia que tinha. Porque eu para cima do 15 já não vou. Nos canais. É, SIC Radical. SIC Radical é o 15. E o SIC Caras é o 14. E o Cláudio? Ah. Como é que será agora o passadeira Pedro, nós vermelha? Já não estávamos juntos à bué. Pois é, temos à bué cenas que temos que falar. Pá, o Cláudio é assim. Eu nem eu queria. É assim. Eu nem devia estar a dizer isto. Mas eu digo-te já que estamos em câmara, digo-te, eu já não estava contigo à bué, mas estou a pensar em ti para seres um novo vizinho. A sério? Yeah. É pá, isso fico lisonjeado. Mas eu acho que não faz tanta moça na casa da Cristina, acho que o Passadeira Vermelha perdeu a alma. É o que eu acho. Pois. Acho que a Passadeira Vermelha agora vai ter. Sem Cláudio? Sem Cláudio não é Passadeira nem é Vermelha. Pois não. É pessoas. É uma. Não é nada? Okay, é uma lomba. É um tapete. Não é uma Passadeira, é um tapete, é uma lomba. Beijo. É um tapete bege. É um tapete bege. É. Sem Cláudio. Olha, sabes o que é que eu acho que faz falta lá? Animar a malta? Não, okay. Não, acho que faz falta, pá, um comediante. Não é chegarem com o beco e eu... Tu ias, se pagassem bem bué da bem. Olha, Joana, tu não fazes a minha carreira que se vier dinheiro eu estou fixe. Fazes tudo a moedas, como se costuma dizer. É verdade. Não achas que, tipo, pá... Para aquilo que tu fazes, tipo, é para ir lá comentar, tipo, mereces ser bem pago. Olha, o que é que tu achas temos de criar esta pós tão natural? Mas eu transpiro um bocado das mãos. É verdade, ele traiu-nos? Não posso dizer isso. Ele traiu-nos. Quer dizer, ele já não faz parte, não é? Portanto, sim. Queres experimentar? Mas olha, portanto, tenho é assim, transpirado. Tens sempre, já me habituei, eu sei. Pronto, isso. Então vai. Olha, então vamos recriar. Espera, então. E assim que chocarmos. Este é um abraço. Pera, olha para esta. Assim que chocarmos, vai separador de notícias. Já, yeah, boa. Então vá. Okay. Vamos fazer. Fechamos o negócio. Pera, fazes de quem? Tu tens que abrir este pé. Eu faço de Cláudio. Vá, claro. E eu faço okay. No Afonso, okay. Ou lá o que ele é. 1, 2, 3.